Amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Enhancing Collection, edição número 66, que é a Ferrari 125 F1 que Alberto Ascari correu no International Trophy em 1950, pela equipe Team Wall Special. Indo ao fascículo, né? A edição dizendo a aventura do Team Wall Special, né? Essa equipe era uma equipe privada inglesa, né, de Toner van der Velde, né? Esse dono de equipe, mais tarde, ele criaria a equipe Van Wall, né, produzindo seus próprios carros para competir na Fórmula 1. Mas nessa época aqui, no início dos anos 50, ele costumava ser comprar carros, né, já prontos e fazer a sua preparação para as corridas, né? Então por isso que ele vinha na cor British Green, né, e com a indicação bem grande na lateral da equipe que ele criou na época, né, no caso a Team Wall Special, né? Momentos aqui Alberto Ascari em pit numa corrida com a Ferrari 125, mas não pela equipe principal, né? No caso, aparentemente, acho que são os boxes do Grande Prêmio da Bélgica, que não fala a localização, né? Aqui no detalhe, uma foto do Alberto Ascari, e na direita, uma foto antiga de Toner van der Velde em uma corrida de motociclismo no início do século, né? Mais momentos aqui, Grande Prêmio da Bélgica de 1951, né? E aqui Van der Velde com Stirling Moss aqui nos pits, provavelmente no Grande Prêmio de Mônaco, né? Já como equipe Van Wall, né? Falando sobre a 125 F1, ele estreou no Grande Prêmio de Mônaco de 1950. Ao todo foram 9 corridas, nenhuma vitória, 2 vezes no pódio, não marcou volta mais rápida e marcou 13 pontos no campeonato, né? Esse foi o resultado da 125 F1, né? Aqui na foto grande aqui, um detalhe, 1951, Ascari olhando a parte mecânica do carro aqui, acompanhado de Van der Velde ao lado aqui, na análise do carro, né? Nesse pôster aqui, um carro, aparentemente é um carro privado, né? Tem poucos detalhes, né? Não dá para saber ao certo, mas provavelmente é um carro da Team Wall Special, né? Não sei quem que tá na pilotagem aqui, de repente é o próprio Toner van der Velde, conhecendo o carro dele, né? Aqui falando sobre Alberto Ascari, né? Ele que é filho de corredor também, né? O pai dele, Antônio Ascari, também foi piloto de corridas e ele continuou seguindo a tradição da família, né? No detalhe aqui, em Monza, 1951, Ascari cercado pelos fãs aqui em pit, né? Aqui nessa outra foto aqui, mostrando Alberto Ascari correndo de motos, né, no início de carreira, né? E na foto à direita, uma largada, né, em que ele está com a 125 F1, né? Provavelmente nessa foto aqui, não dá para saber ao certo que pista que é, que não está dando detalhes, né? Falando sobre Alberto Ascari, né, a carreira dele na Fórmula 1 até o ano de sua morte, em 1955, ele estreou no Grande Prêmio de Mônaco de 1950, em Monte Carlo, pela Ferrari. Ao todo foram 32 corridas, com 13 vitórias, 5.973 km na liderança, 14 pole positions, 13 voltas mais rápida e 17 vezes no pódio. Ele foi bicampeão mundial em 1952 e 1953, pilotando a Ferrari, e ele marcou 107.64 pontos, de um total de 140.64 pontos na carreira, né? Na foto, o detalhe aqui, Alberto Ascari ao lado de Giuseppe Farina, o seu companheiro de equipe naquela época, né? Aí aqui,
mostrando o raio-x desse carro, né, da Team Wall Special, na versão, eles tinham algumas preparações, né, em relação ao carro oficial da Ferrari, né, e que está detalhado aqui, falando sobre o motor e a suspensão do carro, bem como o chassi, a parte de arrefecimento e a transmissão do carro. As especificações desse carro: ele tinha um motor V12 a 60 graus com 1.496 centímetros cúbicos, né, 1.5, que davam 169 kW, 230 PS a 7.000 RPM, o que dava 154 PS por litro, comando simples de válvulas, duas válvulas por cilindro. Ele era dotado de supercharger, né, ele tinha um supercharger e carburadores Weber, né, câmbio manual de 5 marchas, 120 litros de tanque de combustível e 710 kg de peso, que levavam a velocidade máxima de 260 km/h, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Enhancing Collection será a Ferrari 360 GT da equipe JMB Racing, que competiu em 2002. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Voltando para a miniatura, né? É muito bacana você receber na coleção um modelo que não foi da equipe oficial Ferrari, né? No caso, esse aqui é de uma equipe privada, por isso que ela está na cor verde, né? É uma equipe inglesa, né? A equipe Team Wall Special, né? Essa aqui, bem dizer, é um embrião da equipe Van Wall, que surgiria alguns anos depois, né? Fabricando seus próprios carros, né? E que teve um certo sucesso também na Fórmula 1, também, né, no final da década de 50, né? Alberto Ascari pilotou esse carro aqui na International Trophy em 1950, em Silverstone, né? É uma prova aberta em que, além das equipes principais, equipes privadas, né, participavam levando seus carros de Fórmula Libre, que era onde se encaixava esse modelo aqui, né? É um modelo que teve muito sucesso nesse tipo de corrida, né? Corrida de campeonatos de Fórmula Livre, né? Tá muito bonito o carro. Os detalhes estão muito bons, a parte do cockpit aqui, né, com o painel e os mostradores digitais, os mostradores, né, no painel, né, ficou muito bacana mesmo, né, muito legal você ter uma miniatura que não seja vermelha, né, que seja de outras equipes pagantes, né, que compravam o chassi Ferrari para competir, né. Ficou bem bacana mesmo, e essa aqui ela tá com destaque na minha coleção, que ela tá na parte só dos carrinhos de Fórmula 1, e ela tá colocada no meio delas também, né? Bom, é isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima!